Em comemoração ao mês da mulher, o Sindicato do Comércio Varejista Sindi Lojas de Arapiraca se reuniu aos parceiros SEBRAC, SEBRAE e o Grupo de Mulheres Brasil para promover rodada de palestras com temas relevantes para as mulheres contemporâneas, o potencial empreendedor feminino e a conscientização sobre a violência doméstica. O evento, que tem entrada gratuita, irá acontecer no auditório do SEBRAE Arapiraca na próxima quinta, dia 16, a partir das 19 horas. A presidente da Academia Arapiraquense de Letras, a Carla, a presidente da União Brasileira dos Escritores, a Carla Emanuele Messias, vai falar sobre empreendedorismo feminino, destacando a importância do planejamento e a capacitação constante para alcançar sucesso no mercado cada vez mais aberto para as mulheres empreendedoras. A advogada Niele Barros, integrante do Comitê de Combate à Violência contra a Mulher no Núcleo Mulheres do Brasil, Arapiraca, irá ministrar palestras sobre direitos e também garantias legais para combater a violência contra a mulher.